Os principais desafios do processo legislativo hoje, na nossa percepção, ou a grande pergunta, na verdade, que você pode colocar em relação ao processo legislativo é como ter regras de processo legislativo que garantam governabilidade com legitimidade, respeitando-se os direitos da minoria. Esses três elementos, governabilidade, legitimidade e direitos da minoria, o respeito e a garantia desses três elementos é o que viabiliza um processo legislativo legítimo e que vai viabilizar a recuperação da credibilidade, da legitimidade das instituições, especificamente do parlamento, que, como todas as outras instituições, vem sendo objeto de críticas, muito em decorrência do desconhecimento por parte da população de como funciona o processo de deliberação, que da forma como ocorre no Brasil, ocorre em diversos países do mundo, em praticamente todas as democracias ocidentais, mas atacando esses três pontos, nós entendemos que há sim um caminho para recuperar essa credibilidade.